falava de futuro em torno da sua apresentação e nós queremos saber o que é que o banco daqui para frente vai poder oferecer para os seus clientes. Acima de tudo é pensar um pouco fora da caixa, não é? Sermos ousados na oferta de produtos e serviços, de tudo aquilo que tem a ver com a melhor relação com o cliente, porque durante algum tempo percebemos as reais necessidades e vamos já a partir do dia 1 de junho começar a trabalhar nesse sentido. A mudança decorreu de tudo quanto está sendo feito no âmbito da reestruturação pós-privatização. Os resultados que vimos alcançados são bastante encorajadores e, por conseguinte, é algo que, de certa forma, cria uma ruptura com o passado. E por essa razão, como o dinamismo é presente, está presente, a simplicidade está presente e a confiança que o cliente está a ganhar também está presente, então entendemos surgir uma nova marca como resultado de todo esse trabalho que vem sendo feito. Esta mudança, o que é que traz para esta grande estrutura que é o Banco BCI? Olha, esta mudança traz transformação, inovação e, acima de tudo, um impacto à vida do nosso povo. É isso que nós queremos trazer. Nós queremos que cada ideia seja partilhada com aquilo que os nossos clientes pretendem. Portanto, após a privatização, o banco era sustentável e durante a sua atividade não gerava valor. O que nós fizemos é, após um conjunto de medidas, tornar o banco mais eficiente e fechamos o exercício de 2023 com 33 mil milhões a nível de resultados. Nós queremos continuar a crescer, é satisfatório face às condições do mercado, às ferramentas que nós temos à disposição, mas a nossa perspectiva é já em 2024 termos um resultado superior ao que atingimos em 2023. Passa nos que...